Chegada falhou ali, vai dominar, chega ali o Erley Capanema, não quis saber de brincadeira aí a equipe na proteção, jogou com o Erley Capanema, vai avançar agora a equipe do Bragantino, o Erley Capanema, olha a chegada ali que era o Rian, coloca pra correr, melhor ali para o Erley Capanema, que lateral esquerdo é esse, hein, Marcos Ribeiro? Joga grande demais. Jogos. Joga demais. Domina, pisa na bola, faz a jogada, toquinho rápido, gira pro Túlio, pro, de novo pro Capanema, vai pintar, Bambelo domina. Jogador do Caeté, ainda o jogador do Bragantino na pontinha esquerda, Capanema, vai pintar. Com o Bambelo, passa com toda a velocidade o Erley Capanema, o Bambelo dominou, lançou o Erley Capanema, vem chegando o Bragantino, na linha de fundo, parou, cruzou, olha a chance do Tubarão, bateu pelo lado esquerdo, buscando o Erley Capanema, tem velocidade, vai pro ataque, entrega a bola até o Bambelo, devolve, na recuperação com o Erley Capanema, devolve ali com o Dinailson botou para o Bambelo na ponta esquerda, ele habilidoso, tocou pro Erley Capanema, olha a chegada do Bragantino, cruzamento, ali tá o jogador que é o Caeté, ainda o Hélio, balançou pra lá, pra cá, melhor pro Erley Capanema que sai dominando a bola, e saída na velocidade, foi parado com falta, vai pintar cartão aí, Marcos, vai pintar cartão, né, foi o lançamento aqui buscando o Erley Capanema, entrega a bola aqui pela ponta esquerda, vai chegando na linha de fundo, parou, prendeu, três na marcação dele agora, posse bola ainda pra equipe. Mas a zaga chega e tira. Olha o Capanema, deu o aviãozinho. Lá vai o Capanema, meteu. Toca a bola, só dá Bragantino. Aqui o Capanema segurou a bola. Olha, leva pelo meio de campo. Lá vai o Capanema tentando envolver a zaga do Tailândia. Chega na esquerda pro capitão. Capitão Capanema. Capanema segura. Mete aqui pro número 23 que acabou de entrar do Bragantino. Número 23, cantor. Qual é o número 23? Chega lá por dentro pro Capanema. Capanema pela esquerda. Vai lançar a bola na área. Chegou o Bruno. Olha a bola batida! Estoura a boiada, afastando o perigo da sua meta. O goleiro Tarles está jogando lá pela esquerda. O Tubarão do Caeté já deixou o primeiro na saudade, botou para correr e tenta avançar. Avançou, foi derrubado, parou, é falta.